Vale do Caí registrando muita chuva nesse momento aí, pessoal. Estamos passando aqui próximo ao rio Caí. E realmente bastante chuva nesse momento. Claro que o rio está baixo, né? Mas preocupa aí a questão de deslizamentos, enfim, todas as questões aí que a gente já sabe, né? E também nas áreas que ainda não baixou completamente, né? Essa água acaba acumulando um pouco mais. Vamos torcer que pare aí essa chuva, porque realmente já faz um bom tempo aí que está dando uma chuva forte e começa a acumular muita água, né, pessoal?